Então, rapaziada, tô aqui jogando GTA V de leve, batendo em tudo. Tomei uma viatura da polícia. Agora ele me pega. Eu tava pensando aqui, ao invés de estar jogando aí, perdendo meu tempo, eu vou gravar um vídeo pra vocês aí. Então, salve rapaziada, Harry Vlogs começando mais um vídeo. Nesse vídeozão, rapaziada, eu vou estar falando pra vocês aí umas coisas que a gente vai fazer no Palio, né? Que estão aqui na porta, aproveitar que tá o Palio e o Gol aí na porta. Agora a gente vai sentar e vai conversar aí, fazer uma reunião com eles dois. Vocês vão ver tudo aí, rapaziada. Então, já peço a vocês aí que deixem seu gostei, se inscreve no nosso canal e ativa o sininho para quando a gente postar vídeo novo, você está recebendo a notificação aí no seu celular, né? Então, primeiramente, o Gol tá aqui na porta, né? Tá até sujinho, ó. Tá meio sujinho da poeira. É poeira isso aí, ó. Isso aqui é tudo poeira. Poeira misturada com água da chuva. E tá aí o Golzinho na porta. Vou até tirar ele aí, vou botar ele pra garagem. Então, rapaziada, é o seguinte. O que eu quero falar pra vocês é o seguinte. É que o Gol, a gente vai montar ele, né? A gente vai montar ele, vai deixar ele na pegada. Eu tava pensando em fazer um GTI, um GTS. A gente vai fazer assim, um aspecto, né? Do GTI. Eu fiz a montagem no computador, vou estar deixando a foto aí pra vocês verem como é que eu quero deixar ele. Então tá aqui acima a foto, ó. E aí? Vocês gostaram? Então, eu quero deixar ele nessa pegada, botar um aerofóliozinho, pá, não sei o quê. Mas o vídeo hoje vai ser relacionado ao Palio, né? Então, a gente quer fazer um projeto novo nele. Olha como ele tá, rapaziada. As rodas com os pneus tudo vazio. Vou explicar para vocês agora o porquê. Esse pneu, ele tá com sujeira nas bordas aqui, eu acho. Ou ele tá ressecado, não sei. Eu sei que ele tá baixando. Esse aqui demora para baixar. Esse e os dois de lá demora para baixar. Às vezes nem baixam de lá. Mas esse e o de lá tá baixando direto. Esse aqui, ele baixa, demora para baixar. Assim, 3, 4 dias ele baixa. Já o de cá, ele baixa de um dia para o outro. Se lembra no vídeo que eu fiz, que a gente se acidentou, né? Que a gente caiu no buraco, aí amassou a roda, a outra roda que a gente tinha. Pronto. Ele danificou esse pneu na batida. Aí ficou com uns furinhos aqui, ó, do lado, no lugar onde bateu. Ficou com uns furinhos. Aí o cara disse que ajeita isso aí. Ele disse, se ajeitar e ficar seguro, eu vou ajeitar esse pneu, passar a vaselina no de lá que tá precisando. E fala, fazer um tipo de cola lá que ele falou que dá para fazer, né? O borracheiro. E aí vai ficar filé. Então, o novo projeto do Palio que eu quero fazer é o seguinte. A gente vai desmontar ele, tipo, ele não vai deixar de aparecer no canal e nem vai sumir por aí, né? Ele vai ser um carro arrumado, porém alto. Ele não vai ser mais assim, rebaixado, torado no chão. Agora o Gol, a gente vai torar ele no chão. Não para arrancar o assoalho, mas a gente vai torar ele aí. Então, rapaziada, eu queria aí uma ajuda de vocês, assim, nos comentários, né? Vocês dão uma dica pra gente, se a gente faz ou não. Porque assim, a gente quer fazer o Gol pra gente ir pros eventos, pra gente mostrar no canal, fazer projetinho nele. Porque o Palio aqui já tá cheio de projeto, né? A gente tem um teto solar que ia botar nele, mas como esse projeto novo vai vir pro Palio, que vai gerar muito, muito, muito conteúdo aí no canal, então eu acho que eu vou deixar o teto solar para colocar no Gol. Eu vi uma foto de um Gol GTS com teto solar, vou te mostrar aí agora. Na verdade, tem o GTS vermelho que eu vi e o desse aí, que é um CL azul, da mesma cor, com aerofólio, com teto solar, e ficou massa. Vou estar deixando a foto para vocês verem aí. Então, é o seguinte, o Palio a gente vai envelopar, eu mesmo vou envelopar o Palio, a gente vai trocar esse envelopamento todo, vai deixar ele na cor, é um cinza, só que é um cinza diferenciado, porque só assim a gente não precisa estar mudando no documento, porque se um dia a gente precisar trocar de novo o envelopamento, a gente já pinta ele dessa mesma cor que a gente vai jogar no envelopamento. A gente vai deixar ele com esses faróis, vai trocar as grades ali, vai deixar da mais nova, vai ficar lindo demais esse carro. E aí a gente vai jogar umas rodinhas de ferro por enquanto, talvez essa, ou a gente arranja aí umas de ferro da Fiat e coloca. Também tem uma roda também que eu queria colocar, que é daquele Palio ali, ó, velho. É, ali é um 30 anos, tá ligado? É um LX 30 anos, aí tem uma rodinha massa também, que é aro 14.
Só que o projeto que a gente vai fazer nesse carro aqui vai ser diferenciado. A gente vai deixar com esses faróis, isso filme, aerofólio, essa lanterna. A gente vai só tirar as rodas e vai tirar a suspensão a ar, né? A gente vai tirar a suspensão a ar, vai colocar uns equipamentos da suspensão a ar pro Gol, mas a gente vai deixar o Gol nas roscas. Por quê, rapaziada? Minha suspensão a ar tá com uns probleminhas aí, né? Que precisa ser resolvido, mas para resolver tá muito caro. Então não vai caber no nosso orçamento, né? Que a gente tá construindo, a gente quer montar o Gol e aí quer montar o Palio. Então não vai caber no orçamento a gente comprar as peças que faltam da suspensão a ar, que seria um bloco de válvula, né? Desses mais novos e uma central nova, porque minha suspensão tem hora que sobe, tem hora que não desce. Tem hora que não desce, aí fica o carro assim, a gente tenta levantar, fica um sacrifício ali apertando no botão até a gente conseguir levantar essa suspensão. Tem hora que o carro tá todo alto, não quer descer, tem hora que só desce um lado. Tá com esse probleminha aí, já limpei válvula, já fiz tudo e continua assim. Fica bom por uns dias e depois volta tudo ao normal de novo. Né? O normal que eu falo assim, tipo, só vive assim, dando esse probleminha, né? Porque a minha é suspensão antiga, né? Porque a minha suspensão é de válvula. Não é só, não é de bloco. A minha é válvula solta, solenoide, né? Então, o que, é que a gente quer fazer? Aí a gente vai jogar as rodinhas 17 pro Gol. E aí a gente vai fazer o projetinho no Gol. Mas a gente não vai deixar essas 17 no Gol. A gente vai deixar essas aí por enquanto. Até a gente arrumar as rodas que eu quero. Que é as Orbital Gomão 17. Ou as Snowflakes. Ou a BBS, né? No dia que a gente arrumar pra gente fazer um rolo nessas aí, a gente já passa para o Gol, pro goleta, né? Então, é o seguinte, a gente vai deixar as rodas 17 do Gol, do Palio no Gol, e vai deixar as 13 por enquanto no Palio, que a gente vai fazer um projeto top. A gente vai montar esse Palio todo porque a gente quer viajar. A gente quer viajar com esse carro, tá ligado? A gente quer fazer um motorhome. E o novo projeto, rapaziada, que eu falo para vocês aí, que a gente vai fazer no Palio, a gente vai fazer o mesmo que o ProLife fez. Ele passou umas dicas top pra gente aí. A gente vai fazer um Palio Home, né? E eu quero a ajuda de vocês aí nos comentários para ver se vocês aprovam ou não a gente fazer o motorhome. Porque assim, eu tenho sonho de sair aqui da Bahia. Eu nunca saí, só saí uma vez só, mas foi de pulo. Então eu quero conhecer vários lugares. E durante essas viagens que a gente quer fazer no Palio motorhome, a gente quer ficar dentro dele. Que a gente quer adquirir as dicas que ProLife passou pra gente, né? Então, a gente quer fazer isso. Um motorhome no Palio aí. A gente vai ajeitar ele todo. Agora, ele não vai ser um motorhome assim, tipo, original. Ele vai ser arrumadinho. E aí? Ele vai ser arrumadinho. A gente vai colocar o baúzinho ali de cima. Vai colocar o que precisa nesse carro. E, tipo, ele vai ter a nossa referência. Para onde a gente chegar... A galera saber, ó, a Harry Vlog está aqui na cidade, pá. E quem tiver carro baixo, por exemplo, eu vou para Salvador, conhecer Salvador. Eu já conheço, assim, algumas partes, né? Mas, por exemplo, a gente vai conhecer para Salvador, fazer um tour para Salvador e depois ir para outro lugar. Então, o que é que a gente vai fazer? A gente vai chegar lá em Salvador, quem tiver carro baixo que segue a gente, que quiser filmar o carro, quiser ver, quer conhecer também o nosso carro e filmar o carro... Quiser que eu grave, na verdade. Quiser que eu grave o carro da pessoa, né? Um carro baixo, aí a gente já se encontra, já dá aquele rolê, já faz aquela gravação, tá ligado? Vai ser uma pegada de motorhome com aquela pegada de filmagem de carro baixo, que a gente gosta, né? Então é isso aí, o novo projeto. A gente quer trocar o envelopamento dele, eu mesmo vou trocar para poder gerar conteúdo pro canal. A gente vai montar ele todo por dentro, vai tirar algumas coisas dele de dentro. E aí vai ficar massa o carro, velho. Então é isso aí, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Se foi bem explicadinho. É, eu peço a ajuda de vocês aí. Deixem nos comentários, né? Se a gente deve fazer ou não o motorhome. Eu mesmo quero bastante. Porque aí já vai gerar conteúdo. A gente vai se aproximar mais dos nossos inscritos, né? Por exemplo, a gente vai para São Paulo, para o Rio de Janeiro, vai para outros lugares. A gente já conhece a galera, né? E tipo, tudo que a gente for fazer no carro, revisão, tudo vai ser mostrado aqui no canal. Por exemplo, ele agora aí tá parado porque de uma simples besteira, que é o escapamento que quebrou, tá ligado? Só que a gente construindo, né, que esse projeto da gente, a gente vai fazendo devagarzinho. Aí tipo, a gente já tá perto de acabar a construção, então esse projeto vai ser devagarzinho aí. Aí como a gente tá construindo,
A gente não trocou ainda o escapamento dele, mas ele tá arrastando no chão. Por isso que a gente não tá saindo com o Palio. Ele só tá parado por esse motivo aí. E eu tô deixando os dois aqui na porta porque a gente tá fazendo vídeos com ele. Então não adianta eu tá botando ele todo dia na garagem tirando. Aí é muito gasto, tá ligado? De levar ele lá pra garagem e voltar. Porque o Gol tá bebendo, o Palio tá bebendo. Então a gente vai fazer a revisão no Gol, né? E no Palio também. E aí vocês vão ver tudo. A gente vai viajar por vários lugares, conhecer várias pessoas, vários carros tops, vários lugares, várias cidades. E vocês vão ver tudo aí, rapaziada. Então, espero que vocês gostem aí desse novo projeto que vai vir pro nosso canal e pro nosso Palio. Então, já peço a vocês aí que deixem seu gostei. E se inscreve no nosso canal e ativa o sininho para quando a gente postar vídeo novo, vocês receberem a notificação. Então é nóis aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado da nossa... E aí? Então, eu espero que vocês tenham gostado aí, né? Da nossa iniciativa de fazer esse projeto novo. Então é nóis. Valeu aí, rapaziada. Fique com Deus. Até o próximo vídeo e fui!